Mas ele foi transpassado por causa das nossas transgressões e foi esmagado por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos trouxe a paz estava sobre ele, e pelas suas feridas somos curados. Senhor Jesus, te agradecemos, Senhor, por mais um tempo em tua presença. Te agradecemos, Senhor, porque o Senhor é misericordioso e nos amou primeiro. Pai, a tua palavra fala que tudo que queremos é te adorar. Fica conosco nesse tempo e abençoe, Senhor, esse culto a ti. Em nome de Jesus. Não posso viver sem ti. Anseio o teu toque em mim. Tão puro é o teu amor. Te amo, és o meu Senhor. Quão lindo és, lindo és, quão lindo és, lindo és, lindo. Te quero bem junto a mim, mais perto quero te sentir. Espero o teu amor. Te amo, és o meu Senhor. Quão lindo és, lindo és, quão lindo és, lindo és, quão lindo és, lindo és, lindo és, lindo. Não há nada igual, não há nada melhor, a que se compara a esperança viva. Tua presença, eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. A tua presença, não há nada igual, não há nada melhor, a que se compara a esperança viva. A tua presença, eu provei e vi
provar a tua glória e bondade.
faça do teu braço nossa força e não nos deixe calar, para que venha o Rei da glória e faz uma coroa de glória, uma noiva santa e pura nos teus braços de amor, e faz uma coroa de glória, uma noiva santa e pura nos teus braços de amor, e faz uma coroa de glória, uma noiva santa e pura nos teus braços de amor. O céu é o teu trono e a terra onde apoia os teus pés, e procuras em nós um lugar pra habitar, Senhor. O céu é o teu trono e a terra onde apoia os teus pés, e procuras em nós um lugar pra habitar, Senhor. É o que eu mais desejo, te adorar, Senhor, não só de palavras, não só de canções, Jesus. É o que eu mais anseio, ver a tua luz brilhar, explodindo em mim pelas ruas do meu coração. O céu é o teu trono e a terra onde apoia os teus pés, e procuras em nós um lugar pra habitar, Senhor. O céu é o teu trono e a terra onde apoia os teus pés, que procuras em nós um lugar pra habitar, Senhor. É o que eu mais desejo, te adorar,
Mas eu não sei nem se tocar. Não. Aquela. Põe um fogo no meu coração Que eu não possa conter, que eu não tenho controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Coloca o fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenho controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Coloca o fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenho controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Não desejo outro lugar pra estar. Não desejo outro lugar pra estar. Não desejo outro lugar pra estar. E o seu amor, e o seu amor. Não desejo outro lugar pra estar. Não desejo outro lugar pra estar. Não desejo outro lugar pra estar. E o seu amor, e o seu amor. Coloque o fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenha controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Coloque um fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenha controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Coloque um fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenha controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Chuva, chuva de amor. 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 Coloque o fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenha controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Coloque o fogo em meu coração, que eu não possa conter, que eu não tenha controle. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Amém? Que essa seja a nossa oração hoje, o nosso desejo, o nosso anseio. Que Deus possa colocar um fogo, velho, tão grande, tão grande, tão grande no nosso coração, dentro do nosso íntimo, que a gente, assim como essa lareira que está distante às vezes da gente, mas, velho, impacta assim, de tal forma que a gente tem que tirar a blusa, que a gente tem que se mexer, que a gente tem que fazer alguma coisa. E que esse fogo possa queimar as pessoas que estão ao nosso lado de uma maneira boa, não de uma maneira ruim, mas de que possa impactar, sabe? Que a gente, assim como a gente várias vezes alimentou essa brasa com um pouquinho de galho, uns pequenos, uns maiores, para que o negócio ficasse grande, que a gente possa ser, cada um seja um galho, uma brasa viva, e junto a gente possa fazer uma lareira animal, e possa impactar a nossa igreja, impactar a nossa mocidade, a nossa comunidade. Amém? Valeu, galera. Mais uma vez.